Olha essa bola. Olha! Que defesa, hein, filho? Que salto! Gol! Ele perdeu a bola e falou assim: ah, ô filho Henrique, tem água aqui, tá? Ai. Que? Ai. Esse é caca, hein? Não pode comer. Não, esse daí é caco, o mosquito já pousou. Olha o chute. Olha o chute que ela vai pegar. Vai lá com o papai.